restaurante de atenção. Pessoal, Praia de Japaris, terceira parada, beleza? Nosso restaurante é o restaurante Lagoa Azul, aquele com o toldinho azul ali, ó. O restaurante vai ficar... O Alan vai ficar parado na beira da praia, só vocês sentarem e aguardar chamar pelo nome. Beleza? Mas já pode ir lá? Você tá lá? Ah, pode ir. Vou parar lá. Não. Eu tenho? Não. Hoje é você. Já queria ser muito feliz, né? Longe de mim falar de a vida de alguém. Longe de mim. Não, você vai falar de mim.